Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Gleice Rezende, eu sou a coach de desenvolvimento pessoal e professora de inglês e hoje estou aqui para indicar para vocês canais no YouTube que valem a pena se inscrever e acompanhar para aprender inglês. O primeiro canal que eu estou indicando para você é o canal English Yourself, da Lilian Bittencourt. É um canal super interessante, os vídeos são divertidos, são curtos, são coloridos. Eu gosto porque ela é muito divertida, muito didática e as aulas dela são assim de fácil compreensão. Dá só uma olhada. Comigo. Hello! Seja muito bem-vindo ao English Yourself, o canal criado para ajudar você a finalmente falar inglês no seu dia a dia. Aqui é a sua teacher, Lilian Bittencourt, e hoje eu vou ensinar para você como dar suas informações pessoais em inglês. Bora lá? A primeira informação que eu quero te ensinar é bem simples, mas tem alguns detalhes que podem te confundir. Não sei se você já viajou para fora, mas normalmente quando você vai entrar em um país estrangeiro, precisa preencher um senhor formulário com suas principais informações pessoais para entregar na imigração. Você vai lá pegar o seu formulário com toda a empolgação e vê lá, name, que você já sabe que significa nome. Name. It's pretty. E aí, de repente, você percebe que tem um monte de outros names por ali. First. O canal de número 2 é o canal do professor Saulo Casal. E o nome do canal é assim, professor Saulo Casal. Dá só uma conferida. Ho, ho, ho! It's Christmas time, baby! Aren't you excited about this? It's snowing, Santa Claus is coming to town, I got my Christmas shirt on and everything. I'm ready for Christmas! Então, para começar o nosso vocabulário natalino e como não poderia ser diferente, vamos começar aprendendo a falar a palavra Natal em inglês, tá? Então, Natal é dito da seguinte forma, olha só. Christmas. Simples assim. Vamos mais uma vez de forma devagar. Christmas, tá? Então tem duas sílabas. A primeira, Chris, como nome, Chris, e a última sílaba, mus, ok? E sabe aquele tipo de canal que tem um pouco de tudo e de tudo um pouco? Pois é esse mesmo que eu vou indicar agora pra você. É o canal Inglês para Brasileiros da Teacher Adriele. E quer saber? Ela é muito corajosa. Ela tem uma coragem que eu adoraria ter, ainda não tive. Sabe aquelas perguntas que os adultos morrem de curiosidade de perguntar, mas não tem coragem? O professor quer até responder, mas não tem coragem também? Por exemplo, algumas palavras em inglês que pertencem aos adultos? Ou então palavrões em inglês? Pois é, ela gravou recentemente um vídeo sobre palavrões em inglês. Dá só uma conferida. Tudo bem? Estou aqui para mais um vídeo de inglês e hoje eu vim aqui para um assunto polêmico. Na verdade não é polêmico, mas assim, vocês estão me pedindo faz tempo e eu estou aqui hoje para gravar um vídeo dizendo como falar palavrões, como são os palavrões, principais palavrões usados em inglês. Chamem vocês de curse words, swear words, bad words, como queiram dizer, né? Aqui eu tenho fuck you. Fuck you, fuck you, fuck you, you're cool. Fuck you, I'm out! Fuck you, fuck you, fuck you very, very much. Screw you. Okay, that's it. Screw you guys. I'm going home. Né? Que é tudo vai se fuder, vai merda, vai se fuder. Ok? E tem também I'm screwed. Eu tô cagado, tô na merda, tô fudido. Com todo respeito. I'm fucked up, I'm fucked. Também dá, né? Tem o holy shit. Holy shit! E o holy cow, que às vezes usa pra não usar o shit, né? Pra não ficar tão feio. Que é tipo, puta merda. Que merda, que puta que merda. Entendeu, né? Tem o bitch. Cause I'm a bad bitch. Bitch, I'm a Donna. Bitch, but I am my money. E agora, por último, mas não menos importante, tem um canal do professor William Rossi. Eu gosto muito desse canal. Ele fala muito de pronúncia e os vídeos dele sobre pronúncia são muito bons. Dá só uma conferida. Olá pessoal, nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como pronunciar as 20 palavras que mais causam dúvidas na hora de falar inglês. Então confere aí e veja se você também erra alguma delas. A palavra apple, apple, que é maçã, tá? Não é apple,
A pronúncia é apple. Vou dar um exemplo. I don't like apples. Eu não gosto de maçãs. Palavra número 2. Soup. Soup. Que significa sopa. Então você não deve pronunciar soap como está escrito. Porque se você pronunciar soap, você na verdade está falando sabão ou sabonete, né? Que realmente tem a pronúncia de soap. Então sopa é soup. Por exemplo, do you like soup? Você gosta de sopa? Então essas foram as minhas dicas por enquanto. Eu já gravei outros vídeos com outras indicações, vou deixar os links aqui abaixo para você checar. Para você que já conhece meu trabalho, eu sou também coach de desenvolvimento pessoal. Então no meu canal eu falo não apenas sobre dicas de inglês, mas como você se desenvolver como ser humano. E eu não consigo dar conta da demanda, por isso eu indico pessoas que fazem excelente trabalho para que você possa aprender também com elas. Então fico por aqui por enquanto, um grande abraço para você, a gente se vê por aí, falando inglês e crescendo como pessoa. Até mais!